Olá, Enzos e Valentinas! Como estamos? Hoje gostaria de fazer um convite a você para viajar comigo a fevereiro de 2018. Essa época que era muito especial, mais especificamente para uma ocasião, o chá de bebê de Trill Thompson, que na época nem era nascida e era conhecida como apenas Baby Thompson. Não somente nessa época o Snapchat estava em alta. Khloe Kardashian estava feliz com seu boy. Jordan Woods ainda fazia parte da família Kardashian-Jenner. Stormy tinha praticamente acabado de nascer. E, assim como a Trill nem havia nascido, este canal também não havia nascido. É por isso que eu me sinto no direito de trazer este vídeo aqui no canal e também porque eu quero. Porque esse chá de bebê foi tudo e eu quero compensar o tempo que eu nem existia aqui no YouTube como instituição Breno Moreiru. Aliás, muito prazer. Eu sou Breno Moreiru, sou sommelier de tretas gringas, tttpau, e sou arroba Breno Moreiru no Instagram, no Twitter e no TikTok. Também temos arroba Malu Moreiru lá no Instagram, pra você dar o biscoito, garantir o patê da gata e tudo bom. Vai que ela faz publis, né? O rosto de modelo ela tem. Inclusive, não sei se você sabe, mas a Malu já participou de uma gravação, assim, que eu tava participando aqui na Estônia. Que era assim, uma produtora contratava os brasileiros, pagava uma diária. E aí a gente produzia vídeos e fotos pra serem vendidos em banco de imagem. Então, se você me vê em alguma campanha, talvez mais sorte ainda ver a Malu, é por causa disso. Isso tudo pra dizer o quê? Que a Malu é modelo. Tá passada? Pois bem, este chá de bebê foi comemorado num hotel 5 estrelas, o Hotel Bel Air. Vou deixar aqui, ó, só pra você sentir o sabor desse hotel, olha a entrada. Não somente a gente dá pra saber que é um chá de bebê da Khloe, porque no quarto do hotel, que aliás é muito chique, a Khloe já tacou o quê? Um monte de balão no chão. Não foi qualquer chá de bebê não, porque esse tinha nome e sobrenome. Khloe deu o nome de Safari Animal Soirée. Eu inclusive trouxe a definição de soirée, porque esse canal é informação e cultura. Soirée, do francês, significa festa, reunião social, sessão de cinema, teatro e etc. que acontecem à noite. Ai, Khloe, eu amei o conceito, ó, tudo amarradinho ali. Claro que teve a decoração dela, Mindy Weiss, mas não somente. A decoração das flores está assinada por Jeff Haynes Latham, ele que inclusive trabalhou com Kim Kardashian. Fez uma colaboração, né, nos perfumes dela e, gente, essa foto que eles estão, muito chique. Uma cascata de flores e ele também. Nossa, que pitel. Nada mais justo do que começar pelo começo, não é mesmo? Eu gosto de fazer um RPG de festa, né? Imagina que a gente tá entrando. Pá, tem o quê? Um arranjo enorme, uma cascata de flores pendendo do teto. Balão a perder de vista e lá no fundo um letreiro em neon que a gente lê Baby Thompson. Ai, que caligrafia bonita. De quem é, meu amor? Quer saber um detalhe especial sobre esse letreiro? Essa letra é de ninguém menos que minha mãe, mãe de Khloe, mama Chris. Ai, eu achei muito fofo esse toque. Se gostou, me fala. E aí, esse, né, tipo, você entrou, deu de cara pra frente. Só que antes de entrar, a gente tem o quê? Um paredão de flores. Eu imagino o cheiro que deve estar nesse trem. Eu acho que essas flores são de verdade, né? Não é possível que isso tudo ia ser flor fake. Se é rica pra quê? E aí, não somente temos as flores, para honrar o tema de safari, temos duas girafas fazendo biquinho, muito gatas. Nossa, é muito bem feita. Olha o relevo de tudo. O chifrinho da girafa, a orelha. Olha o beicinho da girafa, meu. Assim, excesso de flores. Sim. Dá pra falar que tava feio? Não! Tava impecável, gente. Nossa, eu achei muito bonito. Ah, tá. Isso aqui é outro detalhe do paredão, né? Qualquer coisa, me bota no paredão. Que eu tenho as minhas flores bem bonitas lá fora, né? Ó, dá pra dar um zoom aqui, ó. Que é muita flor. Gente, é flor. Ah,
eu quis fazer esse vídeo porque eu tava fazendo uns vídeos e aí eu cruzei com essa foto e falei assim, nossa, eu preciso falar disso. Gente, isso é muito bonito. Eu nunca tinha visto nada parecido assim na minha vida. Sério, se eu chegasse no lugar e tivesse essa decoração, eu falei assim, nossa, quero continuar aqui. Eu achei também muito moderno essa organização da mesa, que é uma mesa em círculo. No meio tem uma piscina de balão e a cascata de flores. Só que por mais que as flores estejam caindo, parece que elas estão, sabe, brincando com a direção. Nossa, está muito chique. Não tem como confundir essa festa, né? Claro que é uma festa da Chloe. Excesso de balão e flores. Flores no arco. Mas essa cascata, gente, eu achei muito chique. De verdade, não tô... Nossa, tá elegante, tá chique, sabe? Não tá tipo, nó, colocou um monte de balão e um monte de flor. Igual foi a festa da True, inclusive, a última de 3 anos. Olha, gente, esse close da... Nossa, não. E eu gostei que em volta, assim, é tudo circular, né? E aí tem umas cabines, assim... Ah, espelho. Vou falar dos pratos. Pera aí. Primeiro a gente tá olhando o macro. Ai, e pra reforçar o conceito de safari, temos elefantes de grama. Gente, tinha tudo pra ser barango e não tá, viu? Nossa, eu queria muito ter ido. Esse chá de bebê foi tudo, viu, meninas? Aqui, ó, a gente já vai pro toque especial nos pratos, que a Chloe colocou o quê? Uma miniatura de leão. Só que os animais iam trocando, como a gente pode ver, que tem elefante, leão, girafa. Eu gostei de tudo, foi tudo muito bem pensado. Provavelmente essa festa foi toda paga pela Amazon. Agora, por que que a Amazon patrocinou isso? Não sei. Se quiser patrocinar esse vídeo, chama aí. Meu e-mail, moreirobreno@gmail.com. Mas, o povo inclusive reclamou na época, falou assim, ah, a Chloe podia pagar, e aí deixou a Amazon pagar pra ela, pra que você tinha que fazer essa parceria? Meu amor, a Chloe, olha as publi que ela faz. Ela faz publi daqueles produtos de tirar odor da casa, do jogo com a Mama Chris e o Scott. A bicha gosta de publis. Você acha que ela ia deixar passar uma da Amazon? O cérebro de blogueira pensa diferente do seu que tá discordando disso. Eu queria trazer um olhar também mais intimista, que a gente tem o quê? Stories dessa festa. Stories e snaps. Que nessa época eu falei, né? Elas usavam o snap. E aí, ó, a gente vê o quê? Os dois elefantes eram inteiros, tá? Não era metadinha de nada, não. E tinha balão no chão, né? Não é a Chloe sem balão. Mas, gente, eu achei isso muito chique. Nossa, eu amei os talheres, amei o prato, amei tudo. Nossa, se tem uma festa das Kardashian que eu queria estar, é essa. Aqui tem um stories da Courtney, provavelmente isso aqui era no quarto do hotel. E essa mãozinha aqui é da Penelope. Se você tem dificuldade em distinguir quem é filho de quem ali na família Kardashian, vou deixar aqui um vídeo com um guia completo, mostrando o nome, data de nascimento, quem é mãe de quem dessa ranca de menino das Kardashian. Continuando, temos aqui, ó, nossa pobre menina rica, Crystal Beiçudo, Kylie Jenner, usando um snap pra mostrar o lugar dela. Que inclusive o dela era diferente, tinha provavelmente uma zebra. Tratamento especial pra Kylie? Ela merece. E a Kylie também colocou o quê? Uma foto do barrigão da Chloe. Que barrigão, né? Aliás, a True... É a menina grande, né? O Tristan é gigante. Chloe, gigantuda. Claro que essa menina ia nascer grande. E a Kylie escreveu ali embaixo. Ai, mal posso esperar pra conhecer você, bebê. A Chloe não sabia o sexo nessa época? Não lembro. Outra coisa que teve nesse chá de bebê foram atrações. Jogos. Esse aqui eu achei um pouco fúnebre, tá? Que era, ajude Chloe a achar um nome para o bebê Thompson. Uai, o filho era só da Chloe? Ela fez sozinha? Cadê o nome do Tristan aqui? Nossa, gente, isso aqui tá parecendo rosa e vela. Uma coisa meio mórbida, cemitério. Aqui pesou um pouco o clima, hein? Vou pra próxima. Aqui tinha jogos pra você adivinhar o seu nome, que tava embaralhado. Aí tem o quê? Rolex é Chloe. Pra Ed, diaper. Fralda em inglês.
E aqui temos quem? Ela. Khloe Kardashian, linda. Ô, mulher que ficou bonita na gravidez, né? Eu já falei que eu amo a Khloe loura. E eu acho que ela devia sempre se manter loura. Ai, ela tava linda, grávida. E que look, né? O look de todo mundo foi essa coisa mais pastel, essa coisa mais seda, cetim, um brilho acetinado, maravilhoso. Até o arranjo de balões aqui eu gostei. Eu gostei das cores, um rosinho, um laranjinha, um rosa mais claro. Tava muito elegante. E eu gosto da sobreposição do verde da grama com os balões, o letreiro. Realmente, Khloe, essa é minha festa favorita, viu? Não tô zoando. Não tô zoando, não. Vamos ver agora não só a mãe, né? Mas quem compareceu a essa festa. Temos aqui, ó, a Khloe com a maioria das amigas das Kardashian, né? Essa aqui eu conheço, a Larsa. A Larsa, uma das que se envolveu com o rolo, com o nome do Tristan no meio. E as Kardashian simplesmente exilaram a Larsa. Essa aqui, Tracy, eu acho que ela chama. A Khloe, né? Que vestido lindo, aliás, que esses bordados. Essa peituda, não sei quem é. E a que tá do lado da peituda deve ser a amiga da Mama Chris, né? Ah, ela também tá de pérolas. Esse look aqui, eu acho que é o que eu iria pra festa. Talvez eu jogaria um hobby de seda, né? Não sei. Gente, eu coloquei essa foto aqui porque eu acho que essa é a Larsa. Ah, são tudo igual, né? Eu só consigo diferenciar as Kardashian Jenner. Vamos comentar aqui o look da Kylie. Eu acho que essa era a época que a Kylie estava mais bonita. Não coincidentemente, foi a época que ela deu à luz nosso mini cristal da tempestade Storm. Nossa, a Kylie estava maravilhosa. O beiço on point. Eu acho que esse é o melhor beiço. Eu tenho um vídeo guardado. Não vou fazer ainda. Quero um momento muito especial para postar, que é a evolução dos beiços de nossa pobre menina rica cristal beiçudo ao longo do tempo. Porque se tem uma coisa que a Kylie teve que ajustar bastante foi o tanto que ela ia preencher o beiço. Parece que não, mas gente, dá para saber o ano pelo beiço da Kylie. Eu tô falando sério, pode parecer besteira, mas eu me vejo como especialista nesse assunto. E se você vê esse vídeo em outro lugar pela internet, saiba que a ideia nasceu daqui, viu? Eu estou registrando essa ideia com você, viu, Eze Valentina? Porque esse vídeo vem. Eu amo a Kylie. Não sei se já ficou nítido aqui, mas gente, ela tava perfeita. Amei o hobbyzinho. Eu amo o cabelão preto. Nossa, a mulher é bonita, viu? Pelo amor de Deus. Casa com o Travis? Casa, tem mais 3 meninos. Faz a gente feliz. Não custa. Você ama ele, ele te ama. Faz isso pra gente. Vamos agora comentar aqui a foto das irmãs todas reunidas. Mama Chris. Não entendi essa roupa, meu anjo. Não entendi. Não sei o que tá acontecendo, mamãe. Que roupa horrorosa. Uma camisola toda tampada aqui até o pescoço. Essa manga, que é, em inglês é bell sleeves, que é essa manga aberta. É, e tem essa prega aqui, sei lá, esse franzido aqui no pescoço. Tá muito feio. E como se já não tivesse feio o suficiente, ela colocou um botão meio Ariana Grande. O que, que é, Mama Chris? Você tinha feito algum procedimento que você não podia tomar sol ou não podia estar exposta à luz? Vamos falar da irmã Jenny. Não vou mencionar o nome dela, não. Nossa, esse marrom triste. Esse marrom da blusa de baixo. A roupa de cima, eu achei legal. Não gostei do sapato, não. Não achei que combinou. Próxima, Khloe. Já falei, né? A bicha estava impecável. Kika. Gente, a Kika é tão baixinha, né? Você vê que ela e a Courtney são muito baixinha no meio das irmãs. Nossa, podia ter entregado mais no look, né, gata? Ai, um sapato transparente, sim. Nossa, o sapato da Khloe tá lindo, né? Agora que eu dei aqui um zoom. Gente, a Khloe é bonita demais. Nossa, eu amo meu cristal canceriano lapidado em forma de lágrima. Gente, a Kika podia ter entregado mais mesmo. Quem entregou pela Kika foi a Courtney. Eu amo a Courtney de cabelo curto. De verdade, sério mesmo. Cristal sem glúten. Amei, amei, amei. Não dá pra ver o sapato de... Ah, não. A sandália de tirinha rosa. Eu amo esses blazer que é gigantudo. Nossa, a cor está bonita demais. Eu amei a cor, né? Óbvio. Gente, nossa, a Kylie tá uma grande gostosa aqui, né?
Oxper, não? O sapato igual da Kika, Kylie? Oxi. Não, tá de parabéns, viu, Cristal? A carinha. Ai, deve ser difícil carregar todo o peso dessa beleza. Love you, Kylie. Assim, a Chloe tava parecendo uma estátua, né? Como eu já falei, Courtney muito linda. Amei o cabelo demais. A união da Chloe, gente. Nossa, a Chloe tava impecável. Só que eu achei estranho que, assim, de um outro ângulo, aqui, ó, a gente tem a Penélope toda borrada, né? Criança, não para quieto. Essa foto aqui, com a Chloe e a Courtney de lado, não tá parecendo aquelas coisas de museu de cera, gente? Nossa, eu achei muito bizarro. Mas, enfim, a gente pode ver aqui no fundo, se isso tudo era presente, caramba. O chá de bebê rendeu, né? Aí tem o que? A corte. Ah, dá pra ver o sapato dela aqui. E o look da Penélope, que a bicha também serve, né? Mini cristalzinho da Escócia, porque o segundo nome dela é Scotland. Amei o sapatinho, amei o casaco, o vestidinho. E ela tava lá levando o presente pra prima. Teve também MJ, que estava num look todo trabalhado em pérolas e um terninho rosa. Ah, é pronta pra fechar negócios, a MJ. Adoro a MJ, muito fofa. E por final temos ele, né? O pai que viajou de Cleveland. Tava aí, né? Pouco tempo depois de trair a mãe, mas enfim. A gente que já tá aqui no futuro analisando a festa sabe. Mas ele tava com uma jaqueta da Supreme. Uns colar, corrente, né? Ah, é legal. E aqui a gente tem a sogra da Chloe, que é a Andrea. E que tem carinha de Deia, né? Ô, Deia, vai lá no chá de bebê da menina do seu menino. A Deia tava chique. Num hobbyzão longo, rosa, um vestido creme, marfim. Eu amo essa cor. É o branco sujo, né? O famoso branco sujo. Nossa, a dona Deia tava chiquérrima, viu? Amei a make. Engraçado, ela não parece... Ah, não, parece sim com o Tristan. E a True também é a cara do Tristan, né? É, todo mundo ali da mesma família, não tem como negar. E por último, eu deixei uma convidada muito especial. Ela que estava belíssima num look bem Patrícia, Jordan Woods. Eu amo a Jordan. Olha as curvas dessa mulher. A Jordan é bonita demais, viu? Putz. Manifestando pro universo que Jordan Woods e Kylie Jenner reatem a amizade. Agora é com você, universo. Não tive acesso às fotos de presente e comes e bebes, assim, como um todo, né? Que isso aconteceu há um certo tempo. Mas eu gostaria de ressaltar que no site em que eu achei boa parte das fotos, era um site que fazia compilado de todos os chás de bebê das Kardashian. E, gente, eu tenho material pra fazer vídeo de festa de chá de bebê para 3 anos de YouTube. E aí, se você tá afim de embarcar comigo nessa jornada de um grande TBT de festa, eu vou deixar aqui, ó, só um aperitivo. Esse aqui era o chá de bebê da Penélope. Aí a gente tem a sem sal, antes de todos os procedimentos, Mama Chris, Kika, que se tanto de cabelo na cabeça dela, aplique comendo solto. Gente, que moda baranga da época, né? Olha o vestido da Courtney. Ela tava igual um... aqueles coisa de bombom, que coloca assim uma sainha de bombom. Não, tava horroroso. A Chloe. Chloe. As luzes californiana. Não, gente, californiana saiu de moda, né? Pelo amor de Deus, outra é estranho. E por último, temos, pra você ver que é antigo, né? Isso era na era pré-cristal beiçudo de nossa pobre menina rica. E ela estava no vestidinho mullet, azul bebê, cortadinho na frente, uma cauda gigantona e um salto, um lebutan brilhoso, um cabelo pranchado. Ai, chiquíssima. Aí, eu não entendi muito bem por que a Chloe encasquetou de colocar bolo num chá de bebê. Você já viu chá de bebê com bolo? Eu não. Mas, quem aparece pra cortar o bolo? Ela. Mindy Weiss. Ela que decora todas as festas das Kardashian. E aí, gente, dá pra ver uns detalhes da mesa de docinhos, né? A mesa que coloca, assim, os doces, o bolo... Tem o macarrão. Eu acho que isso foi ideia da Chloe, viu? De embarangar a festa. Uns bichos de biscuit gigante.
Tem uma raposa, uma abelha sem boca, a abelha meio Hello Kitty, uns bolos que a Chloe usa até hoje, que é esses bolos de unicórnio com o olhinho. Ó, Chloe, troca a fita, meu anjo. Mas nem a Mindy tava sendo paga. Sério, eu não acho que isso foi ideia da Mindy. Não, gente, pelo amor de Deus. Isso é uma vaca ou é uma girafa de biscuit gigante? Tá feio demais, Chloe. A Mindy devia estar fula por dentro, mas também, né, recebendo dela. Olha o tamanho do chifre do bolo de unicórnio, gente. Ou o chifre é a vela? Aí é um chifre funcional, diferente do da Chloe. Ai, que piada. Ah, foram 3 bolos. Gente, pelo amor de Deus, olha esse cavalo aqui de biscuit gigante. Ah não, Chloe, para com essas barangadas, mulher. O que que tá escrito? Happy birthday. Ah, gente, entendi. Foi aniversário das Malika, a Malika e a Radija. Ah, gente, tá explicado então. Era aniversário. E aí tem happy birthday, Malika, Radija. Esse último eu não consegui ler, não. Craziest baby shower ever. Chá de bebê mais doido de todos. Disse essa pessoa que postou esse snap aqui. A mesa chique, né? De longe é chique. De perto, esses biscuits gigantes eu não gostei, não. Mas também não tinha muita comida, não, né? Eu queria saber o que serviu de jantar. Se você lembra, você que acompanhou essa festa, conta aí nos comentários. Como é de praxe, a minha nota, eu queria muito dar a 10. Porque eu gostei, achei suntuoso, mas a Chloe colocar esses biscuits gigantes, gente, eu conheço a Chloe, entendeu? Esse biscuit gigante foi dela. Infelizmente, não, eu vou passar um pano, né? Eu sei que as Kardashians acompanham todos esses vídeos de festa. 9,5. Vou descontar 0,5 ponto pelo biscuit. Eu tô revoltado. Apeguei no biscuit. Escorpião, né? Queria também saber o que teve no jantar, né? Pra ter aquela mesa chique, bonita, toda posta. Mas assim, releva essa parte, entendeu? Hoje eu tô de bom humor. Hoje estou com o coração aberto pra Coco. Nota 9,5. Me conta que nota você daria. Você gostaria de reproduzir em uma festa sua algum detalhe desta decoração? Você concorda que essa foi a festa de maior bom gosto dentre as festas que as Kardashians deram? Me segue lá no Instagram, no Twitter e no TikTok pra falar assim, ai Breno, vamos bater um papo mais intimista? E eu vou bater. Mas também não deixa de comentar não, tá? Que eu também respondo. Eu vou responder em tudo. Um beijo. Muito obrigado pela sua companhia, viu, Enzo e Valentina? E até o próximo vídeo.